Fazendo piano na hora do show. Meu Jesus, tem misericórdia. Pera aí. Fazer arte. A gente não, né? Nós queremos uma imagem totalmente inusitada, diferente, tá? Nós vamos mostrar aqui os martelos do piano e o pianista aqui, tá? E as outras vão estar em ângulos totalmente diferentes. Vamos ver o que vai acontecer, tá bom? O pessoal tá chegando já, mas falta duas figuras aqui que trabalham muito no teatro. Aliás, um deles é, vamos dizer assim, é patrimônio histórico do teatro municipal de Ourinhos, que é o seu Jair. Que quantas vezes vocês já passaram em frente ao teatro e já perceberam que ele fica ali na porta? Ele é o zelador aqui, ele cuida, né? E ele tá sentadinho ali. Daqui a pouco nós vamos conversar com ele. Deixa eu terminar aqui, peraí. Bom, agora, depois que nós já posicionamos as câmeras, agora nós vamos tentar falar com ele. Ele tá sentadinho ali, esperando o show começar. Vem cá, Matheus. Que é o seu Jair. Vamos lá. Vai você por lá. Então, você estava passando aqui essa noite, né? Uma noite gelada, uma noite fria. E eis que eu encontro o meu amigo Jair. Ei, tudo bem, Jair? Estamos aí, né, Abel? Estamos aí. Falei que ia entrevistar você? Estamos aí. Você sabe que você, quando se fala em teatro municipal de Ourinhos, gente, esse moço aqui, falo moço porque ele não fica velho, o cabelo não fica branco, né? Que coisa impressionante, né? E ele, só pra você ter uma noção, quantos anos de teatro municipal você tem? 25. 25 anos. Eu acredito que quando você nasceu, vocês, crianças, jovens, quando vocês nasceram, ele já estava aqui, né? Quantas vezes no final de semana, nos finais de semana, nós passamos de carro na frente do teatro e ele estava ali, no frio, na chuva, no calor, sempre sozinho, né? A família em casa e ele aqui. Com muito carinho, né, Jair? Com muito carinho. Então, isso aqui é minha segunda casa, né? É por isso que eu admiro você e faço questão de mostrar você, porque você tem tudo a ver com a história da cultura de Ourinhos, desse teatro. Então eu fico muito feliz de ver que você está bem, está com saúde. Que Deus abençoe você, que você esteja sempre bem assim. Eu fico muito feliz em te ver assim, tá bom? Obrigado, obrigado. E eu fico feliz também de ser entrevistado por você, porque você é um grande amigo da gente, né? Eu fico feliz. Jair, conta um pouquinho dessa história para nós. Em 25 anos de teatro municipal, você já viu muita coisa boa passar aqui, né? Com certeza, com certeza. Já vi muita coisa boa. Você se lembra de algum show, algum espetáculo que marcou muito, que você lembra assim bem dessa passagem? Eu lembro da Fernanda Montenegro, né, que teve aí. Ela é a rainha do teatro, né? Então é uma coisa que marcou bastante pra gente, né? Fernanda. Lembra do maestro João Carlos Martins também? Lembro. Fantástico, né? Fantástico. E você lembra que ano que a Fernanda Montenegro esteve aqui ou não? Em 1989, né? Você vê a memória do homem, pelo amor de Deus. Agora, ó, muito obrigado. Fiquei feliz em falar com você. Mas tem outro companheiro aqui do lado, esse que assumiu agora ou não? É, ele que vai assumir. Daqui a pouco eu dou linha e ele fica aí, né? Você fica de dia agora. Eu sou mãe da parte. O nome do nosso amigo? Dirceu. Dirceu. Deixa eu bater um papinho com ele, meu irmão. Obrigado, viu? Seu Dirceu. O Dirceu, ele é elegante, ó, tá de terno, como é que você tá, tudo bem? Tudo bom. E aí, como que é assumir um posto tão importante assim? Ah, é gostoso, né? Você vai aprendendo, tem ele como professor aí, o pessoal tudo bacana. Então a gente vai aprendendo, devagarinho vai achando as pecinhas, tá certo, né? Certo, Dirceu. Olha, se o professor é bom, não tem jeito do aluno ficar bom, né? Só se for muito preguiçoso. Mas como o seu Dirceu não é, pra você ter uma noção, ele já tem um ternão preto, olha só. Tá elegante, né? Gostou, Jair? Tá elegante, né? Tá bom. Vamos lá na frente, daqui a pouco vai começar o show aqui, né? E nós vamos mostrar pra vocês com câmeras fantásticas, com ângulos inusitados hoje aqui na BNTV. Vamos lá. Eu não posso deixar de mencionar o meu amigo José Risada, né? Esse José Risada
é um apaixonado por música, muitos e muitos anos passando fita cassete para CD, e depois começou com rádio e fazendo show de flashback, e hoje está aqui filmando, um parceiro nosso aí, junto com a gente, que mostrando os bastidores do Festival de Música. Como que está sendo para você essa experiência nova de ser cinegrafista, mexer com edição de vídeo, e está aqui mostrando um dos melhores festivais de música do Brasil, Zé? Ah, para mim isso é gratificante, né, Abner? Você que me conhece de longa data, sabe que eu sempre estive envolvido com as artes, com a cultura, sou músico também, inclusive já tocamos juntos, né, no passado. Então eu estou vivendo um momento feliz na minha vida, mais uma vez, trabalhando e produzindo alguma coisa, deixando aí para a cidade, para as pessoas, um pouco da história da cultura de Ourinhos, né? O que nós estamos fazendo exatamente imortalizar isso, momentos. Eu sempre... esses exatamente. Momentos, né? Muito importante. Ourinhos vive um momento cultural esplendoroso, você sabe Nunca disso. Nunca teve. Exatamente. E a gente torce para que isso continue, que cada vez cresça mais, porque a cidade merece. Eu fico muito feliz por você também, pelo seu desenvolvimento. Obrigado. Nosso amigo. E olha, o que nós fazemos, nós, o Zé, pessoas que trabalham com imagens, né, fotografias, filmagens, nós pegamos um pedacinho do tempo, né, aquele tempo que nunca mais volta, e guardamos numa fita, num DVD, no YouTube, e nós, de certa forma, imortalizamos alguns fragmentos da história. Então isso, gente, isso não tem preço, tá? Trabalhar, tá aqui, curtindo a música, música que poucos de vocês aprenderam a apreciar, tá acostumado com o sertanejo e tal, mas é importante vocês conhecerem também esses gêneros musicais, que são coisas fantásticas, que mexem lá no fundo da alma, sabe? Aquela coisa gostosa, não é aquela coisa deprê, aquela coisa que fala, né, de traição, aquelas coisas todas, mas é legal, né, Zé, você aprender outros estilos musicais. Afinal, são artistas que são conhecidos mundialmente, como é o caso do violinista que teve aqui, o Paulo Pascoal, né, da Camerata d'Arcos, entre outros. Então é muito gratificante estar aqui. Agora, o pessoal está chegando aqui, vamos acompanhando aqui a chegada dos convidados, as pessoas vieram participar do festival, e a gente vai entrar no meio da muvuca aí. Obrigado, Zé. Obrigado, Abner. Gente, vamos chegando aqui. Pessoas chegando aqui para acompanhar. Tudo bem? Boa noite. Pessoas da cidade de Ourinhos, pessoas de várias partes do Brasil também. Boa noite, boa noite. E nós aqui mostrando o nosso povo, a nossa gente, nossos amigos, irmãos, músicos, alunos do festival, né? Vai mostrando o pessoal aí, Matheus. Olha que bacana, ó. Quanta gente vem aqui apreciar a boa música, né? Música clássica, música popular. Nossa amiga aqui do outro dia. Mas vocês não faltam nem um dia mesmo. É brincadeira, gente. Vocês são arroz de festa, hein? Sinal que o festival tá bom, né? Vem aqui conversar comigo, vem. Tem que prestigiar. Você vem todo dia? Todos os dias. Que isso, doutora? Mas então tá bom o negócio. Nossa, tá ótimo, excelente, excelente. Então. Eu falei, é um banho de cultura musical pro ourinhense, né? Olha, fiquei feliz em te encontrar de novo, parabéns, tá? E bom show pra você, viu? Obrigada, obrigada. Olha quem eu encontrei aqui na escada do Teatro Municipal de Ourinhos, né? Precisava colocar um tapete vermelho aqui pra essa mulher, gente. Essa mulher aqui, ele tá do lado, só tem um pedaço dele aqui. Mas vamos subir na escada junto aqui, Neuza. Mateuzinho, não, o Mateuzinho ele fica emocionado, ele tá um pouco fora de peso, tá vendo? Mas, né, ele vai chegar lá, né, tá fazendo regime, tá tomando os remédios fortes lá. Mas, Neuza, nós estamos mais uma vez aqui, 12º Festival, e você sabe que eu tô aqui por amor, né? Eu sei. Por amor à música, amor à arte, e a BNTV não poderia ficar de fora desse que é um dos maiores festivais aí do Brasil. Faz toda a diferença quando vocês estão fazendo, faz toda a diferença. E eu fico... né, não tem nem palavras para dizer o que a gente sente de estar aqui, com muito esforço, muita dificuldade, mas nós colocamos algumas câmeras em ângulos inusitados lá no palco, sabe? Hoje eu coloquei uma câmera dentro do piano, nós vamos mostrar o martelo do piano batendo. Meu Deus, que legal, que bonito. Sabe, então... cenas que ninguém costuma ver mesmo. Né? Então, eu queria, nesse momento, primeiramente agradecer, porque nós já nos conhecemos de longa data e eu sei o seu amor pela cultura... o seu amor por Ourinhos, pela música, né? Já tocamos juntos também? Sim, verdade. Não é verdade? É verdade. Bons tempos, né? Essa moça toca um piano que vocês não têm noção, né? Toca ainda? Ah, faz tempo já, o negócio tá bem, tá difícil agora. A noite nela também não tá tendo tempo nem de comer quase. Não. Mas, Neuza, tá feliz?
Como é que está sendo o 10 segundos festival? Muito realizada, está tudo correndo direitinho. É muito bom ver esse monte de estudantes, esse ambiente de músicos. As pessoas se reconhecem, todo mundo tem os mesmos interesses. É uma juventude alegre, uma coisa para cima, o pessoal estudando. É muito bonito. Está valendo a pena? Muito, sempre vale muito a pena. Tem que só agradecer a Prefeitura, Secretaria de Estado, todo o apoio que a gente tem para poder realizar um evento como esse. Neuza, o que representa o teatro para você? O teatro como espaço físico, você está falando? Olha, difícil dia que eu não sento nessa cadeira que eu não lembro do Espiridião Cury, porque o que ele fez aqui e entregou para a cidade em 1988 foi de uma qualidade tão maravilhosa que a gente tem um teatro inteiro 23 anos depois, né? Poucas intervenções foram feitas, foi uma coisa aqui, outra lá. Mas se a gente não tivesse um espaço como esse na cidade, com certeza a história cultural aqui seria outra. Cultura para você? É a minha vida. A cultura para mim é a leitura e tudo aquilo que vem da leitura. A leitura da música, a leitura de texto literário, a leitura de artes plásticas. É a minha vida. A arte é o que encanta essa vida. A gente precisa sonhar um pouquinho. Verdade, né? Se divertir, né, gente? Vocês ficam aí em casa também, acompanhando aqui na PN, né? Esse frio danado, o pessoal frio com guaraná danado. E pipoquinha lá. Né? Vocês gostam de estar aí, né? Gostoso, né? Estar aí em casa e nós aqui. Mas vocês pensam que aqui tá ruim? Aqui tá uma delícia, né, Neuza? Tem calor humano. Quentinho, calor humano e uma música de arrepiar. Vocês devem ter sentido isso através das nossas câmeras aí em casa. E esse nosso trabalho é gratificante, Neuza, porque quantas mil pessoas estão assistindo o festival em casa que não puderam estar aqui. Então, isso faz toda a diferença, isso vale a pena estar aqui também. E mais um espetáculo hoje, que espero que você aproveite bastante essa noite, viu? Eu vou aproveitar, eu gosto muito de música regional, desse tipo que é feito aqui. É uma música inspirada na música regional, mas ela tem uma outra roupagem. Esse pessoal aqui do Conversa Ribeiro, um pessoal que leva a música muito a sério. E é bom a gente ter coisas diferentes. A gente já teve choro, já teve jazz, agora tem música regional. Então essa diversidade que está presente no festival faz o sucesso do evento. Com certeza. Nós temos mais 3 dias pela frente, mais né? Fora hoje. 3 dias ainda. O que vem por aí? Amanhã a gente tem o Choro do Século XXI. Vamos conferir de perto o trabalho do Maurício Carrilho, Luciana Rabelo, Cristóvão Bastos. É um trabalho maravilhoso, reconhecido no mundo. E no sábado tem a Orquestra Sinfônica e os coros do festival, regidos pelo Benito Juarez acabou e pela Gisele aqui, Cruz. Acabou de passar o danado ali. Maestro tem todas. Maestro é terrível. E ele que foi um dos grandes influenciadores, né? Do Paulo Pascoal, dos violinistas reconhecidos no mundo inteiro. Ele é professor de muita gente grande, né? Ele formou uma geração de músicos. É muito bonito o trabalho dele. Então, uma boa festa para você. Obrigada, bom espetáculo. Vamos tentar falar com o pessoal desse grupo, né? Que eu já estava falando orquestra, mas é grupo. Conversa Ribeira. Vamos ver se a gente consegue encontrar o pessoal lá nos bastidores. Vamos lá? Olha que belezinha, ó. Olha aqui. Não tem gilete na sua casa, não? Seu chefe não dá dinheiro pra você comprar gilete?